Trabalho intenso por parte dos bombeiros, não é mesmo, Renan? Pois é, Lucas, o trabalho aqui é intenso. O tempo todo você vê a equipe do Corpo de Bombeiros, tanto do Brasil como do Paraguai, realizando o trabalho para conter as chamas. Vou compartilhar com vocês também umas imagens que chamam bastante atenção no que dizem respeito a esses cilindros aqui na parte de baixo. Porque a equipe que está ali, ó, ele está neste momento fazendo a recarga do oxigênio e depois vem alguém aqui da equipe do Corpo de Bombeiros, já pega esse cilindro e o bombeiro já corre lá para o prédio para poder conter as chamas. Porque como é que está a situação neste momento ali, 7 horas da noite? E olha só como é que está o pessoal aqui embaixo se organizando e o prédio ali na parte de cima, ele ainda continua em chamas. Então é um trabalho muito orquestrado, muito organizado. Uma equipe desce, a outra equipe automaticamente já sobe e as chamas elas continuam ali, pegando fogo mesmo. Conversando com a equipe do Corpo de Bombeiros daqui de Cidade do Leste, eles informaram que ali existe um material muito grande para realmente poder pegar fogo, como brinquedos e alguns panos também. E isso acaba dificultando muito o trabalho da equipe também do Corpo de Bombeiros. É um trabalho também que está sendo feito de resfriamento ali dentro do prédio. A gente observou que uns 2 minutos atrás ali, alguns espelhos, eles acabaram quebrando, caindo na parte de baixo aqui. Então o cenário fica um pouco perigoso e por conta disso, pelo menos 6 ruas aqui do microcentro de Cidade do Leste, ela está interditada justamente para poder possibilitar o trabalho de todas as pessoas aqui. Nós estamos falando aí cerca de 200 pessoas, mais do que isso, só de voluntários, 166 voluntários da equipe do Corpo de Bombeiros daqui de Cidade do Leste. Uma outra imagem também, viu, Lucas, que chama bastante atenção, é o pessoal que fica acompanhando aqui a equipe do Corpo de Bombeiros. A moça ali, ela está com um terço na mão, a gente percebe que ela está bastante abalada, está um pouco emotiva e ela está aqui o tempo todo rezando. E é claro que a gente também segue rezando. Vou tentar conversar com ela, ali a gente não combinou não, mas vou tentar falar com ela. Tudo bem? Você é brasileira? Não, não. Não, é paraguaia. Eu estou vendo que você está um pouco emocionada. O que se passa com você? Sim, estou rezando por toda esta pessoa que se está arriba, para que Deus les libre de todo mal e peligro e que puedan sofocar el incêndio. Isso é o que pedimos a Deus nestes momentos. Só Ele pode. Ele faz coisas impossíveis, então. Assim vai ser. Como te chamas? Nelly. Nelly, e tu apelido? Nelly Ortiz. E tu profissão? Sou comerciante, na verdade. Graças. Vou traduzir aqui que a comerciante ela comentou. Ela disse que ela está aqui realmente bastante aflita e que ela realmente está rezando para que a equipe aqui tenha, de certa forma, aí essa ajuda divina para continuar com os trabalhos da equipe do Corpo de Bombeiros. É claro que eu fiz uma tradução aqui, gente, mas nem precisa da tradução. A gente sente pelo olhar, a gente sente pelo tom da voz dela, essa ajuda, né? É todo mundo compartilhando e ajudando de alguma maneira, viu, Lucas? Eu vou continuar aqui acompanhando os trabalhos, porque já são mais de 30 horas das equipes trabalhando aqui e não tem previsão para poder sair daqui, tá? Para realmente terminar com o incêndio. E também para finalizar aqui, a equipe do Corpo de Bombeiros de Cidade do Leste informou aí para nossa equipe que não existe o risco do desabamento. E claro que eles vão pedir aí um laudo mais técnico para realmente comprovar isso, mas a princípio, pela experiência deles, não tem esse risco de desabamento. A gente segue acompanhando. Muito obrigado, Renan Gouveia, trazendo informações ao vivo para a gente, mostrando essa força-tarefa dos bombeiros, enfim, para tentar controlar essas chamas. A gente ressalta aqui mais de 30 horas de incêndio, né, nesse prédio, no centro de Cidade do Leste, no Paraguai. Uma força-tarefa, então, montada com o Corpo de Bombeiros do Brasil, do Paraguai, enfim, quem não pode ajudar colocando a mão na massa, como a gente viu a comerciante ali, ajuda como pode, fazendo uma oração, rezando, pedindo para Deus para abençoar e cuidar de todos esses profissionais que estão trabalhando ali para cessar com as chamas em Cidade do Leste. Muito obrigado, Renan e Clayton Souza, trazendo as informações.